Eliminado no Campeonato Gaúcho, o Internacional agora foca suas atenções em Copa Sul-Americana, Campeonato Brasileiro e Copa do Brasil. E a grande expectativa de todos no ambiente do Internacional está em cima do retorno de um atacante que não pôde ainda desfrutar de oportunidades para mostrar o seu futebol. A principal contratação da temporada, Rafael Borré, agora definitivamente chegou e está apto para ser titular do Inter já na terça-feira pela Copa Sul-Americana. Nos treinamentos. Borré tem mostrado muita qualidade e vontade de estar integrado no elenco colorado. A gente fala sobre toda a expectativa em cima da principal contratação deste ano de 2024, agora aqui na dupla. Tudo bem, gente? Obrigado pela participação aqui. Não esquece de deixar teu like, te inscrever, de ativar as notificações. Bora falar do Internacional aqui na dupla? Nesse vídeo eu quero falar sobre Rafael Borré e as expectativas... Que existem em cima do jogador estando à disposição do técnico Eduardo Cudê. O que pode ser uma virada de chave nessa temporada de 2024, parecida com a virada de chave que o Inter teve em 2023, com a chegada de Enervalência, que foi, naquele momento, a principal contratação do Inter na temporada, como Rafael Borré é a principal contratação do Inter para a temporada de 2024. Antes disso, eu convido vocês a baixarem o aplicativo da ZAPI. Z-A-P-A-Y. Zapei. Na Zapei, tu faz uma consulta grátis para saber se teu carro, moto ou caminhão tem algum débito. IPVA atrasado, licenciamento vencido, qualquer multa que não chegou na porta da tua casa, tudo isso tu pode consultar através do aplicativo da Zapei. Usando ainda o cupom A dupla 20, tu tem 20% de desconto. Nas taxas de operações parceladas em até 10 vezes, tá? ZAPEI, z a p -A y um aplicativo que te ajuda a quitar os débitos do teu veículo. Partida de terça-feira contra o Belgrano poderá contar e deverá marcar o retorno de um jogador importante para o elenco colorado que não teve ainda a oportunidade de estrear de fato, de ter uma oportunidade. Como titular, com minutagem para mostrar o seu futebol. Rafael Santos Borré é a principal contratação do Inter nessa temporada de 2024. E ele estreou, já é verdade. Nos minutos finais da partida contra o Nova Iguaçu pela Copa do Brasil, mas não pôde ainda mostrar todo o seu futebol. E isso poderá já acontecer a partir desta terça-feira, porque Borré voltou da seleção colombiana, já treina no CT Parque Gigante e deverá ser titular na partida de terça-feira, principalmente pela ausência é, de alguns atacantes. O Valência é uma dúvida, já que ele tem ainda problemas no pé direito. O Lucas Alario é dúvida, porque ainda faz trabalhos de fisioterapia no seu joelho. Borré é o atacante que está confirmado como titular, como uma opção do técnico Eduardo Cude. E foi uma opção pedida pelo treinador, não só do ponto de vista de contratação e o Inter fez um grande esforço para ter Rafael Borré em seu elenco, a contratação mais cara da história do Internacional, 7 milhões de euros ao todo, o Inter vai pagar pelo atacante. Mas, nos últimos dias, Cude falou sobre a necessidade de um jogador da característica de Rafael Borré, principalmente pelo aspecto físico. É, é forte fisicamente, tem arrasto, tem velocidade, tem enfrentamento individual, e isso faz falta no elenco do Internacional, que só tem o Enervalência dessa característica e o Enervalência descontado dos últimos jogos em função dessa pancada no pé. Por isso, o Inter tem muita expectativa pela chegada de Rafael Borré como um jogador de fato é, importante, que pode estar à disposição de Cudeu, que não houve no Campeonato Gaúcho, porque o Borré não esteve inscrito na competição estadual. Ontem eu falei aqui no canal sobre os motivos de otimismo que existem no bastidor é, do está o Beira Rio, aqueles motivos que levam o Inter a acreditar que uh, haverá melhora em relação àquilo que o Inter apresentou durante o Campeonato Gaúcho que fez com que o Inter caísse de maneira prematura na competição. E a principal expectativa de fato está em Rafael Borré, também porque os relatos de bastidor em cima de como vencendo o trabalho do Rafael Borré são muito otimistas. O Borré é um cara que tem mostrado uma qualidade técnica acima da média nos treinamentos, uma capacidade de finalização, uma capacidade de drible e resolução em espaço curto. Que é muito destacada no bastidor, mas, em especial, o engajamento de Rafael Borré. A vontade do Borré. De estar à disposição, de estar integrado ao elenco, a maneira como ele vem se adaptando também eh, ao vestiário, se integrando ao grupo de jogadores, tudo isso tem chamado a atenção do bastidor e tem despertado uma ideia de que o Borré, estando à disposição legalmente, o que acontece a partir de agora, a resposta ela vai ser muito boa daqui para frente. O Borré chegará como titular a partir de agora, nessa terça-feira e também nos próximos jogos de Copa Sul-Americana e de Campeonato Brasileiro. E o impacto de Borré é muito aguardado. Para ser um impacto tão importante como o Jenner Valência foi, por exemplo, na temporada passada. Em 2023, o Valência chega e muda o time do Inter de patamar. O Inter estava mal no Campeonato Brasileiro, estava mal na Libertadores. O Valência chega, decide jogos e coloca o Inter em outro patamar, junto com a chegada do Arang, junto com a chegada do Sérgio Rocher também. Se espera esse impacto positivo também de Rafael Borré e que o Inter possa, de fato, ser um clube que brigue por grandes coisas ao longo dessa temporada, a partir de terça-feira com o um atacante colombiano à disposição. Deixa teu like, te inscreve, ativa as notificações, que vai ter mais conteúdo aqui no canal. Beijo!